Bom, tá quase pronto. Só falta terminar também lá em cima. Acabou o tijolinho. Vou botar aqui um foguinho. Aí, ó. Como é que puxa? Que maravilha. E olha que tá tudo aberto aqui. Não tem janela aí, não tem vidro, não tem nada. E lá em cima também, ó. Tá com plástico bloqueando um pouco a fumaça. Mesmo assim tá indo embora. Voltar a fumaça normal um pouquinho. Que até o calor empurrar o ar frio que está ali dentro, que é mais pesado que o ar quente, volta um pouquinho de fumaça. Tá aí, ó. Aí terminei a criança. Faltou um pouquinho de tijolo só para terminar lá em cima a chaminé. E aqui o beiral aqui embaixo. Aqui depois ele vai colar a pedrinha aqui. Vai nivelar ali com tijolo refletário. Aí. E aqui em cima ele vai botar a madeira. Botar mais um papelzinho. Pegar fogo. E aqui não para de chover. O tempo tá feio. Cadê a fumaça? Zero fumaça. E olha que lá em cima tá bloqueado, lá em cima com plástico, hein? Isso aí, tá aprovado. Maravilha!